Bom dia, meus amigos. Olha nós aqui de novo. Hoje, dia 16, deixa eu mexer certinho, 17. 17 de abril de 2022. Tomando aquele cafezinho esperto. Já tratei as galinhas. Clareando o dia agora. É, hoje sozinho. Meu amigo Dimas foi embora ontem, né? Tinha compromisso de trabalhar hoje. Mas dona Beth, foi momentos maravilhosos. Nós passamos junto aqui. Só gratidão a Deus. Não tem nem palavra para agradecer por me apresentar pessoas boas daquela forma. Hoje eu tenho que dar uma faxinada aqui geral de novo. Lavar os quartos, lavar os banheiros, né? Rastelar o quintal, deixar tudinho. Que a sofrência chega hoje, se der tudo certo, o exame que ela vai fazer hoje, né? Aí eu tô recebendo o nosso amigo Zói, o Anderson, né? Lá de São Paulo. Ele veio de avião, tá em Campo Grande, tá pegando um carro, ele, o cunhado dele, e como é conhecido a gente, se propôs dar uma cama pra Vanessa, né? Se tudo desenrolar certo lá. Então, vamos que vamos. Né? Tomar um café esperto, esperar a alma voltar pro corpo. Vou dar um pulo lá no rio, vou dar uma caminhadinha rapidinho pra mostrar pra vocês como que tá. Aí quando chegar já arrepio o pelo aqui na faxina. Tá bom? Vamos que vamos, meus queridos. Já volto aí. Ah, e detalhe, vem pedir a Deus que abençoe cada lar, cada família, com muita paz e muita saúde. Ô, meus amigos, fiquei dar uma salve pra vocês, não deu tempo de ir lá. Consegui fazer nem a caminhada hoje, né? Tô aqui dando um talento, lavando essa cozinha, já lavei as louças, lavei fogão, lavei a pia. E agora organizar, bem organizar essa cozinha, né? Pra poder esperar o Anderson. E a sofrência tá vindo, né? Com eles, graças a Deus. O menino já é cliente nosso. Amigo, e se propôs de trazer dar uma carona para sofrência. Então, fiquei muito, muito feliz, né? Então, eu vou adiantar aqui para chegar, tá bem organizadinho, na medida possível, não é igual a sofrência, né? Que a sofrência, tudo ela deixa caprichado. Mas eu vou me esforçar o máximo, né? Tem que rastrear esse quintal. Deixar tudo bem arrumadinho. Deixa eu ver minha caixa de lá desligar. Tem que lavar os banheiros. Não deu tempo, né? Ontem estava pó da gaita ontem, meus amigos. Deixar tudo organizadinho. Deixa lá na frente, vou conversando com vocês e vou mexendo nas coisas aqui. E o Anderson, que hoje chegou antes de São Paulo, né? Que já é cliente da gente, segunda vez que vem. E amanhã chega o pessoal de Ronão, ganhador da rifa, nossa, de Dourados, né? E vai vir pescar com nós. E vai ser muito bom também. Ele já é cliente nosso também. Segunda vez que vem. Ele, o Lala, o Gordinho. Então é muito gratificante esses amigos, né? E não corre, corre. Eu dou graças a Deus. Essas caminhadinhas que estou fazendo, estou mais disposto. Estou bem melhor. Hoje, 9 dias sem tabaco. Não. Liguei a bomba. 9 dias sem fumar, né? 9 dias nessa, com a graça do Senhor Jesus Cristo. E muita bênção, né? Porque quanto só do fato de você ter mais um fôlego, mais disposição, você já se sente um vitorioso, né? Com a graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Eu vou faxinar agora, né? Acredito eu que a sofrência vai chegar mais ou menos lá com as
meio-dia mais ou menos, meio-dia, uma hora. É uma hora que passa, ó, um sapoitê, né? Aquele que gostar do nosso humilde conteúdo, se inscreva no nosso canal, compartilhe com os amigos. E vamos que vamos, amigo. E é só alegria, hein? Daqui a pouco eu mostro pra vocês como vai ficar, ó. Tá tudo bagunçado. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. É, meus amigos. Lavei a cozinha, rastrei esse quintal tudinho já. Um céu estrelado, um sol pra cada um. Coisa linda, ó. Lavei aquela varanda. Tinha acabado de lavar a cozinha e rastelar. Passou um vento aqui, encheu de folha novo, tinha que rastelar de novo, né? Mas faz parte, né? Quanto à natureza, nós não temos o que fazer, não, né? Falou, tem que fazer, nós faz de novo. Parei agora, fitei uma carninha aqui com a farinha, né? Pra dar uma salgada no bucho. E lavar aquele banheiro ali também agora, né? Sofrência, graças a Deus. Já tá lá indo ao Brasil, né? Passou mais um ano, antes de buscar ela lá. Passaram antes, passou para comprar uma isca, né? Aí vai já seguir viagem já. Então, de lá do indo ao Brasil até Anastácio, vai dar umas 2 horas e meia de viagem devagarzinho, né? Aí vamos passar no mercado, pegar algumas coisas para poder dar uma surpresa aí nos negócios que tá fartando aí. Aí vai ser só alegria, né? Graças a Deus que a paz vai voltar a reinar nesse lar, né? Minha velhinha, minha filha, né? E aí o negócio anima mais, né? E agradecer a Deus sempre, né? Por tudo, pelas forças que dá, as oportunidades. E os amigos aí, do outro lado da telinha, que sempre tá aí com nós, conversando, batendo aquele papo, aquela força toda, né? Então é só gratidão. Então tô dando aquele tempinho esperto aqui, um pouquinho, dar uma descansada. Aí eu vou lavar aquele banheiro, tomar um banho, vai esperar essa galera e minha veinha, né? Ó, o tempo tá formando, gente, tá dando uma mudada, ó. Ó, sei não, se não vem chuva por aí de novo, né? O rio tinha enchido 0,5 metro, mas já começou a baixar de novo. Mas esse ano vai ser muito bom de chuva, né? E muito bom de peixe também, penso eu, assim, que dá uma firmada nessa água aí. Pra nós começar a dar uma pescada, né? Nós já estamos, bem dizer, na metade do mês 4 já. Ainda não saiu uma pescaria legal, né, pra ninguém. Só de pintado, essas coisas, né? Aí eu quero esperar esses meninos chegar aqui. Aí nós vamos pra água. O Tarcísio vai pilotar pra ele amanhã. E depois, né? Aí amanhã chega nossos amigos de Dourados. O nosso amigo Ronan, né? Mais o Lala e o chegar o Gordinho, irmão dele. Aí vamos pegar aí dia depois da manhã daí, conversar com os guri, né? Pra nós fazer uma pescaria, quem sabe eu já vou com esse pra água também. E aí vai vir o pilotar pra nós o Cabelo, né? Vai vir o Cabelo e o... Oh, rapaz, esqueci o nome do menino. O amigo do Tarcísio lá, o... Ah, daqui a pouco eu lembro. Então descer uns 3 barcos aí pra nós fazer aquela pescaria mais tarde, né? Na ação churrasquinho, ver se consigo levar a sofrência, né? Pra matar a saudade um pouco. Nós tá sempre junto, né? Nós parar e vamos ver como que Deus vai preparar para nós ir aí. Aí vai ser só alegria, né? E vamos que vamos. Vem pedir a Deus que abençoe cada lar, cada família. É, tô feliz da vida, né? Que correu tudo bem no exame da sofrência. Ela deu só aquela pequena arritmia mesmo, vai tomar os remedinhos, vai sarar logo, né? Nosso amigo Dino já está em São Paulo, chegou bem, me ligou agorinha, conversando, né? Já deixou saudade, muita saudade mesmo, Dino, Dona Beth. Obrigado por tudo, seu Dimas e a Dona Beth, que Deus abençoe grandiosamente vocês aí. Já estou com saudade mesmo, ficamos esses dias aí muito agradáveis, vocês me deram muita energia positiva, vocês são as pessoas maravilhosas, eu não tenho nem... Olha, é só gratidão a Deus, né? E vamos ver o que Deus vai preparar para nós, com essa galera que está chegando aí, né?
acredito que vai ser uma resenha muito bacana, né? Se for da vontade de Deus. Igual que eu tô falando, todos esses amigos que tá vindo, tá ciente que não tá tão bom de peixe, né? Mas estão vindo para poder férias, descansar, arejar a cabeça. E o peixe vai ser a consequência da pescaria, né? Lembrando, cada amigo que for vir pescar, não esqueça de tirar sua carteirinha estadual da Imansur, para não ter nenhuma surpresa nesse feriado aqui no nosso rio. Fiscalização bem rígida em cima, né? Aí o pessoal pergunta para mim: Marcão, a carteirinha embarcada vale para barranco? Vale. E é de barranco, vale para embarcado? Não. Se é de barranco, é de barranco. A embarcada já serve para os dois, para barranco e embarcado, entendeu? Então, tira saber certinho aí, se for tirar, lá tem as tabelas lá como que é. Pra vocês poderem fazer uma pescaria tranquila, embarcada aí, ou de barranco, né? Pra poder fazer uma resenha arrumada. Então, vou parando por aqui, vou preparar os outros afazeres, né? Quero agradecer mais uma vez o carinho de todos vocês aí. Que Deus abençoe grandiosamente mesmo. E acompanhe nossos vídeos. Aquele que gostar, compartilhe com os amigos, né? Se inscreva no nosso canal, deixe aí o seu comentário, que dessa forma você nos ajuda muito, né? Ah, o Ronan é um ganhador da nossa rifa, tá? Ele ganhou a rifa da última rifa e tá vindo agora para poder desfrutar do nosso passeio. Então é isso aí, meu querido. Que Deus abençoe grandiosamente cada um de vocês, cada lar, cada família. E vamos que vamos, hein? Que a resenha só tá começando. A felicidade tá voltando, né? E a felicidade minha chama sofrência. E a vitória, né? Então, isso aí, gente. Fica com Deus. E até mais tarde no próximo vídeo. Tá bom? Fui!